E ultimamente a gente só ouve falar em crise e tal, né? Mas tem gente que não tem tempo para reclamar de jeito nenhum, porque essa fase ruim da economia tá ajudando e muito. Tá ajudando e muito essas pessoas aí. Sabe o que é? Quem? As pessoas trabalham, aquelas pessoas trabalham consertando eletrodomésticos. Pessoas essenciais. É, consertam eletrodomésticos. Isso porque com a grana curta, muita gente tem optado por consertar aparelho quebrado ao invés de comprar um novo, né? O que faz sentido, né? Você tem uma ideia, o aumento médio nos consertos de eletrodomésticos no Brasil em 2016 foi de 30%. Esse número, gente, é da Associação Brasileira de Pós-Venda em Eletrodomésticos e representa cerca de 11 mil assistências técnicas em todo o país. É um monte, né, cara? Mas esse número que deram pra gente de 30% é uma média entre todas as assistências técnicas, mas em alguns lugares por aí, os serviços aumentaram em até 80%. Caramba! Quer dizer, tem gente trabalhando 80% mais em janeiro. Que legal! E aí, a respeito de eletrodoméstico, e é o alerta que a gente vai fazer antes de conhecer o cara que está ganhando 80%, é que você, às vezes, está pagando gato por lebre. O cara chega na tua casa, dá um orçamento, fala, você não entende daquela bolhufa nenhuma, daquele negócio. É, não ali, dá, né, para entender. É a rebimboca da farafuzeta, como eu digo. E aí o cara cobra o que quer, entendeu? E você não imagina o quanto você pode estar pagando a mais. Você vai conhecer agora a Eliana Gaspar, uma comerciante de São Paulo. Ela fica no vai e vem entre a casa dela e a oficina. Por quê? Rodou. Vai o micro-ondas, volta para casa a lavadora de pressão. Conhecemos ela assim, literalmente entre um conserto e outro. Eu sempre tive essa preocupação de mandar arrumar e não trocar, né? E agora que tá difícil, né? O financeiro da gente, a gente que é comerciante ainda tá mais difícil ainda. E eu prefiro prestar atenção e mandar arrumar. Quebrou, a senhora não pensa duas vezes? Não, mando arrumar. A geladeira foi duas vezes, a máquina foi uma e a pressão também foi uma agora. Além da parte financeira, sem ter algum outro motivo que convence a senhora a consertar o que quebra em vez de trocar? Ah, eu tenho ciúmes das minhas coisas. Morro de ciúmes. E se risca, se faz alguma coisa, eu fico brava, porque eu não gosto, eu tenho ciúmes. A senhora cuida mesmo? Cuido muito das minhas coisas. Como a Eliana, cada vez mais gente tem aprendido a cuidar dos eletrodomésticos. Em 2016, a procura por assistência técnica aumentou em todo o país em comparação a 2015. Os recordistas de reparo são as geladeiras, os fogões e as máquinas de lavar. Na oficina familiar do Davi, que trabalha com isso desde menino, o movimento não para de subir. Um ano e meio atrás era em torno de 160 atendimentos por mês. Uhum. Hoje a gente está com uma lista aí de mais ou menos 270, 290. O mínimo que foi aí que a gente levantou, 250 mês. Uhum. Aumentou o nosso serviço em torno de 70% a 80%. Nessa época do ano, por exemplo, comecinho, janeiro, fevereiro, como é que costuma ser o movimento? Era o pior período para assistência técnica. Atenção, era? Era o pior período. Janeiro, todo mundo, dezembro, todo mundo fazendo as compras. O ano começa depois do carnaval. O nosso ano começou dia 1º de janeiro.